Se comemorar o Dia dos Pais já é bom, imagina então ganhando um monte de presente. Maria, você sabe que o papai gosta das combinações, né? Lá na Caedu, você pode escolher os combos também. São muito bons. Calças, bermudas, camisetas, eu tenho certeza que teu pai vai adorar e os preços são bem especiais. Combinando essa bermuda com essa camiseta, você economiza R$10. O preço vale muito a pena. Dia dos Pais, vem Caedu!